Tem vezes que eu nunca saio pra rua. Toda vez que eu volto, volto todo queimado e levo uma pizza por cima. Porque a mãe diz, não é pra sair. Eu desobedeço e eu... Tof! Eu pensava que o mestre tinha trocado alguma pessoa. Que parecia filho de gente branquinha, dos olhos azuis. Eu não gosto dele protetando meu pescoço, não. Faz cosquinha. Mas tem que passar, calma. Quando a senhora faz... faz cosquinha no corpo. Eu sinto que foi um presente, porque os milhões de pessoas assim que também têm filhos albinos também. Tem gente que tem dois, um. Eu tive três. Eu acho que eu fui a sorteada. Preconceito rola, mas ninguém liga pra isso mais, não. Você não liga, mas eu ligo. Quando eu era pequena, o menino nem me chamava pra brincar, nem brincava. E não tem aquele Danone que é morango e banana, que é bem branquinho. Aí ele fica, tem que dar noninho, me arreto. Ele não me aceitava do jeito que eu sou. A infância de hoje em dia tá acabada, mano.